que as lines que podem dar certo, que podem dar trabalho esse ano, eu acho que vai ser o Liquid. Estão com um time bem forte. Acho que a adição do Steel ficaram muito bons. Eles já estavam com um time forte ano passado já, mas que nem a comunicação muda bastante coisa. Ah, olha o Alu, mano. Acabou. Olha isso, mano. Oh, a Liquid tá fora do Major, irmãos. A Liquid está fora do Major. Meu Deus, a Liquid tá fora do Major. Pode, Alu, não tem como não. Caralho, mano. Você nunca viu isso antes, certo? I don't know how you do it. Smell the silent judgment. Please, Stark, by all means. Okay. Never one to shrink from an honest challenge. I will be reinstituting Prima Nocta. Be right back. Are you even pulling? Are you on my team? Just represent, pull. Come on, Cap. Nossa, crashou o servidor. Os dois únicos 16-0. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Smokou pros caras ter que comer, fez a perguntinha, matou um e zoou dois. Enquanto ele se queimava, tipo o Gohan lá do Pokémon, não é? O tipo da Nerys Targaryen. Goku? Your home? It was. And it was beautiful. Titan was like most planets. Abala 3. 1, 2, 3 e 1, abala. Menos 90, maninho. Pegando meus tiros hoje, cara. Esse VC em 2006 na CPL Brasil lembra desse campeonato? Lembro. Que também ficamos usando Loló lá no rum dos jogadores. Lembro. What the fuck? Filmei ainda, velho. Você viu isso? Eu assustei com esse cara. Você não tem noção. Esqueci da jogada. Não sei quem entregou. Mas aquele rolê. Talvez, Gal. O Adren que morreu na B. Pra dois caras lá, ele tava de MP9, é, e ele caras, ele pode ter comunicado em C4. Cazaquistanês. É. Em cazaquistanês. É meu bebê, é meu bebê. Se pá, foi isso também, tá ligado? Exatamente, velho. Who's that Pokémon? O bagulho mata até rato. Se vacilar, o bagulho mata rato. Mas aí eu falei, mano, essas formigas aqui me atacaram. Vocês lembram que minha mão tava toda picada? Ó, você dá um pá. Só que aí, ó, o que que você faz, ó? Antes de fazer o pá com as formigas, você mete um isqueirão, ó. E... ué, caralho, isso aqui vai dar merda. Opa! Opa! Calpão. Para. Quem que é o mongolote que tá quebrando todos os vidros, velho? É você? É você? Você tem retardo mental, cara? Você tem retardo mental? Você tá às 3 anos da gente? Por que você quer quebrar vidrinho, velho? Porra, mano! E aí, a participação do chat aqui estão clamando por Free Wave. Free Wave. É, ó, aqui, ó. Free Willy. É, então. Free Wave mesmo. Um abraço aí pro Wave. Ah, o ban vai até quando? 2037. Não, é federal, igual mesmo. CT, bomba, CT, atira no smoke. Não, mas é de São Paulo.
tá surge, vamos voltar. Tem uns 30. Ô Simple. Discord.gg/invite/blackbelt. Vem treinar com o Titi Wave, que o Titi Wave te ensina umas questões táticas do jogo. Um X1, C4 plantada, você tá com a vantagem. Deixa o cara jogar. Se ele errar, tu pune. Tu tira ele da C4, tu ganha no tempo. Tu não precisa trocar tiro com o cara. Capaz de tu ficar o win e ganhar o round. Na fila que eu coloco.